Então, vó, como é que estás? Estou bem, obrigada. E tu, meu amor? Eu estou bem, mas estou com muitas saudades tuas. Eu também, te dar muitos beijinhos e abraços. Então, avó, está tudo bem? Olha, está. Cá estamos em casa. Aqui é a lareira. Então, como é que estás? Ihá, estás. Este ano é para esquecer. Tanto mal acontecer. Este vírus lá da China nos engaiolou, mesmo assim ainda nos domina. Estamos fartos de quarentena. Ficamos em casa uma quinzena, com os amigos a ajudar. Foi tudo mais fácil, mais simples de ultrapassar. Tenho a mulher tão feliz no regaço do lar. Bebam mais um copo, vamos todos celebrar. Branco ou tinto vem em nome da amizade. Esperando o Pai Natal que vem cheio de bondade. Boas festas, é o desejo que temos para vós. Não se esqueçam de mandar um beijinho aos avós. A família, sem ela nada é igual. Desejamos a todos um Feliz Natal. Vamos curtir, e yeah. Para o ano que há de vir, e yeah. Deixa lá que vai passar. Esperemos que o Corona vá viajar. Chegou o momento, oh, oh, de deixar o confinamento, oh, oh. Iremos todos dar um abraço para enviarmos este vírus para o espaço. Tenha um Natal feliz no regaço do lar. Bebam mais um copo, vamos todos celebrar. Branco ou tinto, venha em nome da amizade. Esperando o Pai Natal que vem cheio de vontade. Boas festas, é o desejo que temos para vós. Não se esqueçam de mandar um beijinho aos avós. A família, sem ela nada é igual. Desejamos a todos Feliz Natal. A todos Feliz Natal. Boas festas. A todos Feliz Natal. Boas festas. A todos Feliz Natal. Boas festas. E não ficou nada mal. Tá bom, e agora? Agora? Agora está top. Feliz Natal! Tenha um Feliz Natal! É, conseguimos! Então, vô, como é que estás? Desligou-se. Peraí. Vai lá, um, dois, três. Três. Esta parte é difícil!